Bancada CNRT preocupa com a qualidade da internet que oferece o russo operador de telecomunicação. Lê declaração política, Parlamento Nacional, deputado Bancada CNRT preocupa com qualidade internet que bela beladum dia. No governo autoconfirma confirma capacidade máximo internet oferece o russo operador de telecomunicação. Internet. Internet é fornecimento. Se for fosse a agência fornecedora de internet, ia. tot a ve que ja timor. I tal que internet de la quasi majoria hi ha mundo nem sero. A internet de honia ben ne quasi 5 megabyte per second. Però i la ten timor ni ne si estan ni gira cada clase ne. A no govern me cotia a ten til si atun ben vits fus internet ne. Hal ni ne, entau internet la ni ne. Entau cus

A também que estou neve vice ministro assunto parlamentar a derreto gorda costa reconhece, ia último década ida ne, lá ia progresso relacionado à linha internet, não é alternativo ida hodi eleva qualidade de linha internet, mas o governo da oné esforço heira com a base cabo submarinho. Posição estando nea posição governian má linha cabo submarino é mais para parte austrália e um mapa claro hoto na em um ministério. tutela oras ne halal servisu na manas o governo Australia, uh, mos ho na manas ho guverno Indonesia ni niang uh, ba asum tida i klaro na gatak, i kalendare klaro gatak fin dua anu ida ne, i tabel iya na uh, fasilidad ne ni niya inisit e, inisiu, perno ne tempo tinang ointan 2025 ite iya na fasilidad kabel sumrinu no ne azuda. Uh, upgrade itu nih kapasitas di uh, Operador de linha de telecomunicação né, em Retinrain, anizou em senhores deputados de Futeu. Nadau, né, governo atual, né, prioridade da Cabo Submarinho, Rucidar em Maitimor-Leste, o objetivo é a eleva capacidade de rede internet e a relaran. Antes, né, governo anterior prevê verva, fundo, infraestrutura e a proposta orçamento de orçamento geral do Estado na região Rua Rua -re Sinida, ou de ralo, aquisição do equipamento informático Cabo Submarino. Rohimadia Jaime dos Santos Jemen